E aí galera do YouTube, bem-vindo à nossa arena. Aqui quem fala é Made in Brasil e hoje nós vamos ter o primeiro episódio do Guia do Iniciante. Primeiramente, nós vamos arrumar as configurações para melhorar o seu vídeo e áudio. O jogo aqui está aconselhando a gente a ajustar o brilho do retângulo superior de modo que você não consiga ler o que está escrito no retângulo. Eu, como sou meio cego, gosto de jogar com a tela um pouco mais clara, então eu deixo o retângulo superior escuro, porém visível, e retângulo inferior bem claro e fácil de ler. Aqui nós vamos configurar o áudio do jogo. A música eu gosto de deixar bem baixa para não me atrapalhar durante o jogo. A voz também normalmente eu abaixo bastante, de modo que eu consiga escutar ainda o narrador falando que tem um spy plane, etc., um killstreak, porém que não me atrapalhe. Eu sou fã de Search and Destroy e a música pode atrapalhar, por exemplo, enquanto você não escuta o cara plantando a bomba ou defusando a bomba, certo? O Sound Effects Master Volume e Cinematics Volume eu gosto de deixar alto, porque é o volume geral do jogo. O Listening Level você pode deixar alto ou baixo também. E no Speaker Setup a gente seleciona a televisão, a caixa de som ou o fone de ouvido, dependendo do que você usa para escutar o jogo. Aqui nós vamos configurar o vídeo. O que você está tentando fazer aqui é aproximar as setas às extremidades da sua televisão. Arraste as setas o mais próximo possível à borda. Agora nós vamos configurar as opções do jogo, por exemplo, mudar a sensibilidade do controle e também o Player Name Indicator. O Player Name Indicator muda a cor do nome dos jogadores da sua equipe. Eu, como praticamente sou daltônico, gosto de colocar esse Alt Color Scheme, que seria uma cor alternativa. Aqui você vai configurar os botões do controle, e isso depende do jogador. Eu, por exemplo, gosto de jogar no Tactical Flipped. Agora nós vamos no multiplayer e vamos nas opções. Eu gosto de colocar esse Load Multiplayer by Default Enable, porque o que ele faz? Ele faz com que toda hora que você liga o jogo, ele já entra diretamente no multiplayer. Assim você não precisa de ficar assistindo a apresentação do jogo toda hora que você entra. Temos aqui as opções Split Screen, que seria para você jogar no mesmo PlayStation com dois jogadores, e a LAN Party para você jogar numa LAN. Temos aqui o Player Match, que é para você jogar em lobbies abertos, Private Match, para você jogar no lobby privado, Wager Match, que é para você jogar valendo dinheiro fictício do COD, Combat Training, para você jogar contra o computador, e Theater, que é para você entrar nos seus jogos recentes e assistir os jogos, gravá-los, etc. Para começar um jogo de lobby aberto, você tem que clicar em Find Match e escolher a modalidade que você deseja jogar. Primeiramente, você vai ter apenas o Core e o First Strike, que seria para os mapas novos. O que eu vou fazer aqui é adicionar um amigo para que a gente possa jogar juntos. Vou escrever o nome dele, adicionar e esperar para que ele aceite. Enquanto estamos aguardando, vamos apertar Select e escolher a nossa Party Privacy. A gente pode colocar Open, que seria aberto, qualquer um pode entrar, Invite Only, você escolhe quem vai entrar, e Closed, ninguém entra na sua party. A nossa Search Preferences a gente pode deixar Default, que vai cair na primeira sala com vaga, Local, eles vão tentar achar uma vaga em uma sala perto de você, na sua região, e Local Only, eles vão procurar uma vaga apenas na sua região. Quando você aperta Triângulo, você terá a lista de amigos. Eu acabei de adicionar o Arena Gameplay e agora vou chamá-lo para a minha party. Vou apertar Select, que é o Invite to Game, e agora vou esperar ele entrar na minha party. Logo após ele entrar na sua party, você pode selecionar Find Match e entrar no seu jogo. Muito obrigado por assistir o primeiro episódio e aguardem o próximo. Um abraço.